pessoal, tudo bem? Hoje eu trago para vocês um vídeo bem rapidinho com uma maquiagem muito fácil. Ela não tem delineador, mas ela tem esse delineado esfumado que eu fiz usando um lápis e ela usa somente duas cores. Então, para fazer essa maquiagem, você vai precisar de um lápis preto e duas cores de sombra. Não precisa ser exatamente os produtos que eu usei, você pode adaptar os produtos que você tenha na casa de vocês. Essa é uma dica super simples para quem não tá com muito tempo ou então para quem não tem muita prática, para quem é iniciante e quer também arrasar na maquiagem. Se você gostou dessa maquiagem e quiser conferir como eu fiz, é só continuar assistindo. Desse vídeo, como vocês puderam ver, a maquiagem é muito simples, mas ela deixa um resultado bem bacana, um efeito bem bonito. Eu optei por colocar um batom vermelho, porque eu achei que o olho ficou assim, uma maquiagem bem suave, que você pode colocar qualquer cor de batom, porque é uma maquiagem neutra, então vai com qualquer cor, pode ser um nude, pode ser um rosa, pode ser um laranja, pode ser a cor que você quiser. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, não deixem de adaptar essa maquiagem aos produtos que vocês tenham na sua casa. Os vídeos que eu faço normalmente de maquiagem não é para vocês usarem exatamente os produtos que eu tenho. Se vocês tiverem, ok. Mas se não, gente, adaptem os produtos que vocês tenham aí, que com certeza também vai dar certo. A ideia principal do vídeo é vocês pegarem as dicas, as técnicas, o jeitinho mesmo de fazer e adaptar o que você tem na sua casa. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de dar um joinha nesse vídeo, compartilhe ele nas suas redes sociais com suas amigas, para elas também aprenderem essa diquinha bacana. E claro, se você ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever aqui abaixo. Vão ter mais fotos e detalhes dessa maquiagem lá no blog. O link tá logo aqui abaixo no box de informações. Um beijo e até o próximo vídeo.